programa Estação Saúde está de volta. Hoje nós estamos falando de um assunto muito sério e muito importante, que é a questão da prevenção ao suicídio. Estamos aí no Setembro Amarelo, né? Mas só reforçando que não é só no mês de setembro que nós precisamos lembrar da causa suicídio, né? E não é só em setembro que nós precisamos olhar para as pessoas, né? Com esse olhar, né, de afeto, de cuidado, de carinho, de quem está precisando. Isso tem que ser o ano todo. Setembro é só uma forma de chamar a atenção das pessoas. Eu estou recebendo aqui no estúdio hoje a psicóloga clínica Sandra Regina de Barros de Souza. E nós já conversamos um pouquinho, né? Uma breve introdução sobre essa questão da prevenção, né? Dos trabalhos que eles têm feito na região de Criciúma e aqui também. Sandra, em relação ao trabalho do psicólogo, né? A gente sabe que ele não é o único profissional que pode ajudar, né? Mas você, como psicóloga, né? O que que o psicólogo pode estar contribuindo com as pessoas que estão passando por esse problema? Em relação à profissão, né, nós temos hoje a psicologia, ela está envolvida em vários setores, né? Então, ela está hoje desde social, comunitária, nos CAPs. E na psicologia clínica, todo o trabalho do psicólogo é para atender quem tem alguma dificuldade, né? Então, assim, ó, quando tu percebes que tu não consegue resolver sozinho, que está muito difícil, que tu já tentou muitas coisas, porque as primeiras tentativas são individuais, e, de repente, teus pensamentos estão em excesso e tu tens pensamento suicida, ou tu tens pensamentos de angústia, melancolia, tristeza, depressão, tu vai procurar o psicólogo para que ele te atenda, para que ele te ajude, né? O nosso papel é fazer a escuta, fazer o trabalho de orientação e de intervenção psicoterapêutica, se for o caso. Às vezes, uma boa parte assim, do momento com o suicídio, nós teríamos que trabalhar com as relações, né, com as mediações, com as famílias junto. Então, toda orientação de cuidado para esse sujeito tem que ser mediada pela família, porque o psicólogo vai trabalhar com que apoio? Trabalha com apoio da psiquiatria, uhum, com a medicação, trabalha com apoio das redes, né, que o sujeito pode estar envolvido em outras redes de apoio, mas principalmente a rede mais segura para a gente é a família, que tem que, e sempre, né, a família tem que estar junto para poder estar nos auxiliando, né, a fazer com que o sujeito passe a crise e o desespero, porque durante o processo de 30 dias, 35 dias, que é quando começa a fazer o efeito aí da medicação e da psicoterapia, ele tem que receber cuidados 24 horas. Né? Por isso que o envolvimento da família é muito importante, né? Nós não trabalhamos com risco de suicídio ou com tendência suicida ou com tentativas de suicídio sozinhos. Uhum. Nós temos que trabalhar com esse apoio, né, que é a trilogia da família ali, porque senão nós não conseguiríamos. Certo. Tá. Em relação aos sintomas, né? Como a gente já comentou até no primeiro bloco, uhum, né? Essa questão de dar sinais, quais seriam os sintomas que... nós, enquanto leigos, né, uhum, pessoas que não trabalham na frente com isso, poderíamos perceber que são sinais, opa, eu preciso ficar atento em relação a esse meu colega, né, em relação, uhum, a essa pessoa. Vamos pensar assim, Gabriela, tu tens são duas pontas, tá? Uhum. Uma, aquela pessoa, por ser tão, o ser humano, ele é muito singular, né? Então, às vezes, nunca demonstrou nada, como a gente já pegou, uhum, vários casos, né, de que vivia rindo, brincando e enfim. Mas quando ele chegava no sozinho dele, uhum, ele era muito triste. Então, algumas pessoas muito próximas percebiam que as falas, né, e que ele não era totalmente aquilo que ele mostrava, que é se usar do que ele não é para poder viver, né? E a outra é realmente as pessoas dando sinais, né? Mudam atitudes em relação, por exemplo, gostava muito de trabalhar, gostava, uhum, muito de ir para o seu trabalho, mas de repente não tem mais desejo de trabalhar. Gostava muito de fazer uma limpeza na casa, sabe assim, ó, uhum, os desejos e os projetos que eram tão unificados começaram a não ser mais vistos. E realmente há uma desorganização, né, onde ela começa a ficar mais retraída, então as atitudes de ficar mais em silêncio e de não ser mais participativa como era antes. Quer dizer, isso tem que aparecer enquanto mudança, enquanto sinais, né? Uhum. E a outra ponta é quando a pessoa diz, né, ela fala, ela deixa escrito, por exemplo, nós temos as mídias sociais trazendo, sim, aí as falas da solidão, né? Nós temos aí as pessoas dizendo, olha, não estou bem hoje. E aí, isso são sinais que nós temos que ficar atentos, né? E ficar atento significa assim, ó...
A depressão é uma doença, né? É um transtorno perigoso. Só que nem uma tristezinha de um dia, de 2 dias, de vez em quando, não é depressão. Uhum. Agora, a depressão tem que ter um diagnóstico bem preciso, né, onde as recorrências, né, durante aquele período ali faz com que seja uma depressão. Aí tem que buscar tratamento. Não se trata uma depressão, por exemplo, sem tratamento medicamentoso e sem psicoterapia, né? Então, a pessoa está com dificuldades emocionais, ela busca ajuda por si só, ou alguém que está perto tem que buscar ajuda, porque os sinais vão aparecendo. Ficar atento, né, na idade, por exemplo, nós sabemos que a terceira idade, ou o idoso, né, ele passa por um desdobramento, né, não só hormonal, mas também de ninhos vazios, né, que os filhos casam, vão embora, eles se tornam muito solitários, que também é um desdobramento para pensar né, no suicídio, ou de ser um pouco mais tristes. E adolescência, né? Então, hoje nós teríamos aí uma idade para pensar no risco, né, entre adolescente ao idoso. Uhum. Um número, por exemplo, nós temos hoje números de crianças assusta, Gabriela, mas é verdade. Uhum. Em Nova Veneza, o ano passado, foi inaugurado o Hospital Psiquiátrico Infantil, né? Nós tivemos a oportunidade de visitarmos, por exemplo, em Porto Alegre, o Hospital São Pedro, que já é muito antigo, é histórico, e lá nós temos uma ala infantil também, e nós temos casos de suicídio ou de tentativas de suicídio infantil lá. Nossa. Assim como tem dependência química também. Então, quando fala assim, ó, que existem esses dados na nossa realidade, parece que não, mas, uhum, mas realmente eles existem, porque quem é da área da saúde, né, tem acesso, e nós temos, sim, acesso. E infelizmente nós temos números nos mostrando a todo momento que nós temos que trabalhar, que, uhum, nós temos que cuidar mais, sim, que nós temos que buscar uma outra ponta. Olha, eu trabalho em consultório, e no meu consultório, né, nesse tempo todo de trabalho, sempre nós conseguimos ajudar, né? Uhum. A gente consegue fazer, dar um apoio, ajudar, aquela coisa toda, mas e quem não tem acesso, né? Agora, fora disso, como que tu iria trabalhar com um sujeito que tem solidão, com um sujeito que, uhum, precisa de orientação, né? A criança que está vindo aí, a escola já pode começar um trabalho, sim, não trabalhando, de novo, né, não trabalhando o tema suicídio, uhum, porque tu não vai trabalhar com adolescente, com criança, esse tema, mas tu vai trabalhar o outro foco da vida, né, o outro lado, que é os desejos pelos projetos de vida, as perspectivas, as alegrias, o que que não está legal, uhum, porque parece assim que tudo está bem, mas existe a fase, né, do conflito existencial, que é: para que que eu vou fazer uma faculdade? Para que que eu vou me dedicar a um trabalho, né? Se tu tens esse empenho, tu vai, que é uma maravilha. Mas se tu tem um desdobramento já de infelicidade, tu vai ficar focado na tua tristeza e na tua angústia. De novo, a gente bate muito nisso, né? Nem toda tristeza, nem toda angústia é risco. Sim. Mas os riscos, eles são iminentes, né? Nós vamos agora para um rápido intervalinho, mas a gente já volta conversando mais sobre a prevenção ao suicídio. Fique ligado aí com a gente.